aí, pessoal, tudo bem com vocês? Comigo tudo muito bem, meu nome é Dimas e vocês estão em mais Invasão HQ. Pessoal, é com muito prazer que eu estou aqui mais uma vez, desta vez no meio de semana, para trazer uma lista, que não é qualquer lista, é uma lista de filmes sensacionais. São filmes, todos esses filmes são acima de nota 8 no IMDb, então presta atenção porque a lista está muito boa. Mas antes de mais nada, eu vou pedir uma coisa para você. Dá um tapa no like gostoso agora no início do vídeo, se inscreva nesse canal e não se esqueça de ativar o sino de notificação, é muito importante para você receber todas as notificações aqui do canal, pois eu estou aqui quase todos os dias da semana. E também dá um tapa lá no Instagram, que o Instagram deixa todas as listas lá bonitinho, tá bom? Pessoal, antes de começar rapidinho, se você não tem Amazon Prime, você está perdendo uma plataforma que está entregando muitos filmes bons. Vou deixar o link na descrição para você testar 7 dias grátis, tá bom? Amazon Prime, vai lá. Pessoal, são filmes realmente sensacionais, todos os filmes da Amazon Prime Video, ok? Fiquem espertos, porque não estão na Netflix. E o primeiro deles se chama O Discurso do Rei. O Discurso do Rei, pessoal, é um dos filmes mais impressionantes que eu já vi, devido a toda a naturalidade, né, pelas interpretações dos atores, né? Inclusive o Colin Firth é o cara que interpreta ali o Rei George na época, que tinha um problema com a fala, né? O Rei George VI, né? Ele tinha um problema com a fala, uma gagueira desde criança que ele tinha, e ele resolveu procurar um tratamento para resolver esse problema, porque afinal de contas ele tinha que falar com as pessoas, principalmente em meio à Segunda Guerra Mundial, as pessoas precisavam da voz dele, ele tinha um problema terrível com a fala e ele buscou esse tratamento. Depois ele acabou descobrindo que ia muito além do físico, e sim um problema psicológico que ele tinha para poder falar em público. Pessoal, o filme ele trata tudo com muita naturalidade, as interpretações são magníficas, como eu disse, você vai gostar muito de saber sobre essa história, é um filme muito bom que está na Amazon Prime, sem mais delongas, assista lá O Discurso do Rei, ganhador de Oscar, acima de nota 8 no IMDb, eu tenho certeza que você vai gostar, se você já viu, deixa aí o que você achou, tá bom? Pessoal, eu preciso falar uma coisa para vocês, que às vezes o aplicativo da Amazon Prime, na TV, ele dá um pouquinho de problema, então o que você faz? Se você não achar o filme na TV, acha no aplicativo pelo celular, começa a assistir lá, que depois ele vai aparecer na TV para você clicar lá e assistir, ou continuar assistindo, caso você não consiga. E também se atentem aos nomes originais, tá bom? É muito importante. Às vezes o aplicativo da Amazon Prime ele tem um pouquinho de problema com isso, tá bom? Também deixo a lista de tudo no final do vídeo, tá bom? Pessoal, o número 2 se chama A Caça. Esse filme é um filmaço também, é um filme do ano de 2012. É uma trama muito triste, muito interessante, que conta a história de um professor do primário, né? Que ele acabou sofrendo uma acusação muito séria por parte de uma aluna ali, por um abuso. E vocês têm que assistir, pessoal, esse professor é o Lucas, ele mora numa cidade pequena, né? Ele é um professor ali do primário, na verdade, ele sofre essa acusação. E vocês vão entender o porquê que isso aconteceu e como as coisas são manipuladas pelas pessoas e às vezes a gente perde o controle dessas coisas, né? Como o mundo ele mostra que às vezes nem tudo que parece é o que é e às vezes aquilo que não é o que parece é o que é, na verdade. Então, assim, é uma história dramática, tem interpretações também arrebatadoras, eu não posso dar muito spoiler, pessoal, mas é um filmaço também, que tem acima de nota 8 também no IMDb, e é um filme que eu super recomendo, uma história um pouco mais densa, um pouco mais dramática, diferente do Discurso do Rei. O Discurso do Rei não é um filme que quer te fazer chorar, tá bom? Mas esse filme aqui, ele te emociona em alguns momentos e te faz refletir sobre várias coisas e várias situações que a gente tem que evitar para de repente não aparentar certas coisas. Pessoal, é um filme incrível que está na Amazon Prime Video. O número 3, esse filme que eu vou indicar aqui, é um dos melhores filmes que eu vi na minha vida. Se chama Rush, no limite da emoção. Se você já assistiu, você sabe do que eu estou falando, pessoal. Anos 70, história real, tá bom? Dois corredores de Fórmula 1, Nick Lauda e James Hunt. Pessoal, eu não conheço a história, né? Eu não vivi nos anos 70. Mas o meu pai me falou sobre esses caras, né? Eles eram mais ou menos como a Ayrton Senna e Alan Prost, né? Então o Nick Lauda ele era o corredor mais técnico, ele avaliava mais a parte técnica das coisas, e o James Hunt ele era mais doidão, ele entrava nas curvas fortes e tudo mais. Mas calma, não é um filme que fica falando só sobre corrida. Pode, de repente pode ser que não te atraia. É um filme sobre história de vida, com várias reflexões sobre a vida, e a história, o dinamismo desse filme é incrível, pessoal.
Por favor, assistam esse filme e depois venham aqui comentar. É arrebatador, é um filme incrível com a história desses dois caras e mostra muito, demonstra muito respeito, né, de um adversário para o outro. Eles foram grandes rivais nas pistas em meados aos anos 70. E pessoal, é maravilhoso. Se você viveu nessa época, nos anos 70, deixa aí nos comentários que eu quero muito saber. Eu adoro conversar com pessoas, pessoal, porque eu gosto muito de saber sobre as histórias das coisas. Eu adoro. E esse filme é absolutamente sensacional, tá bom? O número 4 e último dessa lista se chama O Segredo de Seus Olhos. Pessoal, esse filme é um filme argentino que tem ali o Ricardo Darín, que é um ator magnífico também, interpretando um ex-servidor da justiça, né, aposentado já. E é um filme que ele fala sobre muito sobre solidão, paixão, amor, no caso, e mistério. Porque teve um crime no passado, um crime brutal, mal resolvido, vocês vão entender o que aconteceu. E durante o tempo, o Ricardo Darín, que interpreta esse cara, ele começou a escrever um livro, né, justamente sobre esse caso, né, pessoal? Então esse filme ele acaba transitando em dois períodos, né, no presente, né, e no passado, toda a investigação sendo feita em torno desse crime brutal. E é um filme que entrega uma história incrível, com um dos maiores plot twists da história do cinema, pessoal, na minha opinião. Você tem que assistir esse filme, todos esses filmes, vocês percebem que eu falei pouco sobre eles, para não estragar nenhum tipo de surpresa. Assistam que vocês vão gostar. Fica com a gente, pessoal. Obrigado por tudo, de verdade. Ainda volto essa semana, até a próxima e é nóis.